grito. Vem das ruas, do ônibus, profundo e forte. Vozes se unem, bandeiras e cartazes. Vem das escolas o grito, Volta Redonda, Campos, Mendes, Barra Mansa. Vem grito de todo lado, vem grito revestido de justiça, com brilho de juventude e sangue nos olhos. Vem grito carregado de garra. A luta é diária, o sonho é eterno e enfrenta abjetos governantes. Enfrenta, enfrenta, enfrenta. Nada é fácil, nada é pra agora, a não ser a vida, e ela grita, e ela pulsa, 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 enquanto não se é covarde, e quando não se foge, explode e vence. Toda força, a luta dos profissionais de educação em greve no estado do Rio de Janeiro, e aos estudantes que ocuparam as escolas e tomaram a rédea das suas vidas nas mãos. Bom dia, somos cinco lóquios, eu sou o Gíglio, no violino Camila Gabriela, no violão Gil Costa.